Bom dia, galera. Chique show. Aqui, ó. Eu gravei no condomínio aquele dia, depois de uma hora de caminhada. Não ia gravar vídeo não, mas minha irmã falou: nossa, que pôr do, que nascer do sol mais bonito, hein? Tem como não gravar, gente. Que me desculpe os que falam que fica sem graça gravar vídeo todo dia, mãe. Olha, mais ou menos 10 para 7 da manhã. É lógico que meu celularzinho Samsung não pega a majestade da coisa, né? Mas só para vocês terem uma ideia. Ó. A cachorrada. A cachorrada faz a festa. A sarada cantando. É bom demais, gente. E a gente acha que é vantagem. A pessoa acha que é vantagem ficar dormindo. Eu não, acordar cedo para fazer caminhada. Igual meu filho fala. Catar essa turma e cobrir na paulada. É que não entende. Olha, você perdeu um nascer do sol desse, ó. Pra ficar dormindo, gente. Quem dorme perde a vida. Claro que a gente tem necessidade de dormir, fisiológico, é preciso dormir. A pessoa quando não dorme prejudica principalmente o cérebro. Mas só que principalmente os adolescentes gostam, dorme demais, vai. 10 horas, meio-dia, 2 horas da tarde, 5 horas da tarde estão dormindo. Isso não existe. Então, é. Vamos perder um nascer do sol desse, olha. E hoje eu tô descalço de novo. Usaram que o meu pé tem a marca do biquíni, ó. A marca do biquíni no meu pé, ó. Os amigos tiram um sarro de mim, a marca do Havaiana. Tem dois cachorros que vieram correndo da gente desde lá de cima. Eu queria ver eles de pertinho. Tem um pitoquinho preto bonito pra caramba. Chegando naquela lagoa que eu gravei aquele dia. E cachorro é bicho danado, eles passaram a tela pra lá. Aí. Esse buraquinho aqui passaram. Interessante, bicho danado. A outra lagoa. Passou uma vaca por aqui, ó. Tem 3 cavalos. Gozado o pessoal do condomínio deixar esses cavalos, deixar pôr esse cavalo aqui. O celular não pega, mas não capta. Mas tá uma. Tá friozinho, então tá uma neblininha bem por cima da água. Tá bonito pra caramba. Aqui deve ser bem frio. Olha o sol. Olha o sol. Olha lá, baixinha lá, ela não gosta que filma ela.
disfarçando e filmando ela de longe. Ficou brava de filmar ela aquele dia. Aí, Isabel, catar umas traíras aqui, olha. Minha irmã é meio matuta, falou a mesma coisa de você, ó. Falou, deve ter, minha irmã falou assim, deve ter umas traíras aqui que tem pelo até no sovaco. É isso aí, galera. Vou terminando o vídeo por aqui. Aqui, apesar de ser bonito, o pessoal tem um point que o pessoal vem de noite e aqui na frente tá uma lixaiada do caramba. Então é isso aí. Show de bola.